aí, galera, beleza? Aqui na Fala da Patife. É mesmo? Estamos hoje novamente, depois de um bom tempo sem jogar com CSGO, e eu não estou sozinho. Hoje já eu tenho uma presença muito mais que especial. Lipão tá aqui com nós, mano. E aí, Lipones? E aí, Patife, e aí, galera, beleza? Vamos jogar aqui então um CSGO, ver se o Patife manja mesmo aqui dos tirinhos. Eu manjo um absurdo, eu sou um mito nesse negócio, só que não, mas até aí tudo bem. Só que não, né? Somos só que um não. Mito. Somos mito, só que não. Ai, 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 ai. Nossa senhora, já. Ai, ai, vai. Mano, eu odeio esse. Sabe o que é pior? Eu decidi gravar bem no pior mapa. A gente jogou uma partida aqui de aquecimento, né, pessoal? Eu e o Lipão disputamos o primeiro lugar aí o tempo inteiro e nenhum dos dois ganhou. É. Mas. Sim. E aí, o mapa que a gente tava, eu gosto pra caramba, aquele da neve. Mas esse aqui eu acho terrível, velho. Eu me perco muito. A gente tava no safe zone, né? Alguma coisa assim. Puta, eu nunca sei o nome dos mapas. Aí, já comecei. Sei lá, mano. Mano, eu comecei também, jogando um absurdo de bem, assim, tá ligado? Nossa senhora. Agora já passei o Patife, ó. Eu sou terrível com essa metralhadorazinha. Terrível, terrível, terrível. Ah, não, filha da... Mano, que raiva. Duzinho, nada humilde mesmo, maldito. Ui, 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 velho. O cara fica camperando, mano. Nossa. O tal de Felipe Bolchat, mano. É, ele me matou muito. Eu esse cara. Eu vou camperar também, tô nem aí. Esse porra, é... mano. Mas jogo de camper, né, velho? Não tem muito... Ou é camper ou você é louco. Eu fico aqui só dando umas rajadinhas aqui, não mato ninguém, velho. Ah, filha da mãe, para de esconder, filha da puta, dá dois tiros e se esconde! Que raiva! Caraca. Bom, nosso jogo aqui não é pra ganhar, né? Não é pra ser o primeiro do mapa. É só pra disputar entre eu e o Lipão. O pessoal tá aí só pra atrapalhar a gente. Nossa, moleque, pois agora eu mitei. Nossa, velho, tem duas pessoas, uma do lado da outra, só campeirando, velho. Que pariu. Eles estão fazendo, aliás, o time inteiro deles tá fazendo isso, tá punk. Não tem nenhum loucão correndo pra cima. Já tá no nível 2, né? Eu sou muito mito, rapaz. Beleza. Aham, moleque. Também do nível 2. E a hora que eu meto uns triple kill aqui, insano, mano. Nem eu acredito falando o que eu tô fazendo. Ah, meu Deus do céu! Mano. Eita porra, tá movimentado aqui, hein? Tá, mano. Os caras tão... A gente tá jogando de manhã aqui, mano. A galera já acordou com sangue no sol já pra jogar. 7 horas da manhã, sala cheia, os caras já xingando já. Filha da puta! Morre, filha da mãe. Galera no CS, moleque, é frenética. Nossa, deu um headshot agora de Ike. Nossa senhora! Nossa, eu tô mitando. Tá pegando só o pessoal da madruga aqui, velho. É tudo aquecido já. É verdade, né? A galera virou a noite jogando aí. É bom que os caras devem estar com sono nessa hora. Não é possível, né? Os caras já moscando de sono ali, jogando sem parar essa bodega. Porra. Cara, de manhã é sempre um bom horário pra jogar os jogos. Eu não sei porquê. Tipo, as partidas que eu jogo, por exemplo, de LoL e de Smite de manhã é muito de boa, tá ligado? Agora... De noite é muito ruim. Opa, matei. Socorro! Nossa, já, eu tava entrando na base inimiga aqui, já só sentando o dedo. Ai, que raiva, já tem cara na 12, ô Lipão. É da hora entrar e fazer spawn trap, né? Ficar atrás dos caras. Tem sim. Mano, dá pra ter uns 4, 5 kills assim, brincando. Nossa, eu tô jogando bem mal. Nossa. Bem mal, tá ridículo isso aqui. Nossa, velho. Mas se eu mato um, levo o outro, velho. Puta que pariu. Ah, você pelo menos tá matando 11 de morrer, eu que tô só morrendo, senhor. 9/11, velho, tá foda o bagulho aqui. Tá foda. Opa. Ah, ai, cacete, velho, mas a gente veio de todo lado nessa bodega. Mano, nunca vi, tá frenético aqui por ser de manhã, velho. Né, mano, a galera tá... Olha que raiva. Tem inimigo de todo lado, mano. Filha da mãe, nossa, olha, tinha um cara fazendo spawn trap aqui. O pessoal tá um de cada ponta ali, velho. Ó, matei. Nossa. Peguei ali um headshot lindo, mano. Lindo. Caraca, Alec. Ah, eu vou vir aqui, ó. Ah, filha da puta! Ah, mano, os caras já estão mó na frente. Ou que tem um cara já tá na pistola, velho. Para com isso. Eita porra! Como? A partida que nem começou, mano. Ah, nossa. Nossa. O pessoal tá me pegando de muito longe, velho. Mano, eu tô morrendo muito, sério. Eita porra, matei. Eu vou rushar na faquinha. A gente tá empatado, a gente tá no nível 5, né? Isso. É. Nossa senhora, que vergonha, meu Deus, que vergonha. A gente tá muito mal. Tipo, nossa, dei um headshot agora que compensei tudo. Agora. Ah, mano. Nossa, tamanho é o GTA. Mano, eu peguei uma arma decente até agora. E eu dei um tiro, passei de nível e já era. Ah, nível 6. É. Que raiva, velho. Ah, vou camperar, foda. Eu subi. Boa! Fiz um belo spawn trap aqui, levei dois rapidão. Filha da puta, mano, na pistola! Tava tentando fazer umas estratégias aqui, velho. O White Liga me matou. Ah, meu Deus do céu.
morre, filha da puta. Ah, não. Roubaram minha kill, velho. Nossa, velho, olha, olha minha pontuação, mano. What the fuck? Ah, vai se ferrar. Ô, o cara tá na faca 8 já, ó. 20, o Lipão. É brincadeira então, isso. Então fudeu, mano. Fudeu. Ah, como isso, velho? Não tem 5 minutos de partida. Como é que o cara já tá na faca, velho? Ah, nossa senhora. O cara fez o mesmo spawn trap que eu. Eita porra. O cara vem com a shotgun, mano. Assim, não dá pra jogar, mano. Eu nem pro noob ser feliz aqui. Aí, garoto, já pelo menos cheguei nas armas com mira já nessa bodega aqui. Eu vou tentar ficar um pouco mais parado, não vou movimentar tanto. Ah, dois caras na faca, mano, fudeu. Agora fudeu. Agora lascou, sujou. 8, já tô no nível 8. Ah, mano. Aí, pois garoto. Você começa lá pelo nível 9, 10, mais ou menos, aí que o jogo começa a fluir, mais ou menos. É, que você começa a pegar uma... É que é foda, você pega uma armirada no nível 5 e você vai pras 12. Aí espingarda é foda, mano. Você tem que puxar que nem louco. É. Aí, tipo, aí os caras têm maior chance de te matar. Aí você pega umas armas legais, depois os rifles, não sei o quê. Aí, tipo, aí você vem pra essa Rambo terrível e pras pistolinhas. Aí, tipo, mano, é um terror. Nossa, pistola. Ah, filha da mãe! Ah, caralho, foi muito rápido, mas galera, é isso aí, Counter-Strike é assim, nessa correria. Ah, você gostou, ficou do... ainda no primeiro do ranking ainda, ó. Caralho, como é isso? Vai pra 21. Mas matei, como? Como? Que mais matou, velho. Que loucura. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de avaliar, deixar o joinha, o favorito, o canal do Lipão está aí na descrição. Acessem lá também que teremos muitos vídeos de muitas zoeiras juntos. Lipão, muito obrigado, viu, mano, tamo junto. Valeu, Patife, tamo junto. É nóis. Uma coisa é só chamar que é nóis. Tamo junto, galera. Um beijo na bunda de todos vocês. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!